quarta-feira é dia do quadro Toda Leitura. Semanalmente, nós indicamos e aprofundamos a discussão sobre uma obra da literatura nacional ou estrangeira. Hoje é a vez da ficção de polpa. Vamos ver. É difícil resistir a uma boa narrativa de aventuras. Esse tipo de história está nas fontes da literatura ocidental e hoje se desdobra em romances impressos, em filmes, seriados de TV, quadrinhos e videogames. Por mais tecnológica que seja a plataforma, as histórias de superação de heróis sobre o mal têm lugar cativo no entretenimento dos leitores na atualidade. Este é o lugar em comum para se encontrar tal monstro, aqui no meio do vasto Amazonas, num vapor rumo ao Atlântico. Entretanto, criaturas estranhas às vezes vêm a bordo desses barcos fluviais quando estão atracados à costa. Algumas são inofensivas e algumas são mortais. E nem todas as coisas mortíferas são encontradas em vapores partindo, nem todas são geradas aqui na floresta. Algumas vezes elas sobem o rio vindo de fora e são mais mortais por serem humanas. O entretenimento tem lá suas reservas quando se fala de alta literatura. Por isso, talvez seja melhor considerar como elevadamente barata essa ficção que diverte. É o que faz a turma do Ficção de Polpa, no quinto volume, depois de se aventurar pela ficção científica, pelo suspense e até pelo terror. A coleção, organizada por Samir Machado de Machado, cita abertamente as narrativas produzidas em encadernação e papel baratos, como fez Tarantino, no famoso filme Pulp Fiction. No volume Aventura, as histórias são delineadas com o máximo de verossimilhança que pode permitir esse tipo de literatura, e são produzidas por jovens escritores, todos leitores apaixonados, e ainda por um dos vultos das histórias modernas de ação, o norte-americano Arthur Friel, pouco conhecido no Brasil, embora seja o território amazônico cenário frequente nas obras dele. Há quem diga que gostamos de histórias de aventura tanto quanto apreciamos relembrar a infância, quando as vizinhanças da casa e da escola eram espaços a serem explorados. Há quem veja na narrativa de entretenimento uma forma de escapar da vida sem graça, que sufoca com a rotina. Talvez tudo isso seja verdade, mas Ficção de Polpa, a coleção, é mais. Da capa aos anúncios, chegando às ilustrações, algumas amadoristicamente deliciosas, a coleção se baseia, acima de tudo, na noção de que ler deve ser divertido, emocionante, e que a simplicidade na linguagem é um elemento essencial para uma trama envolvente. Ficção de Polpa é da Não Editora. O Jornal Futura volta para falar da maior festa popular do Brasil. Faltando menos de um mês para o carnaval, a cidade histórica de Ouro Preto, em Minas Gerais, espera mais de 75 mil turistas. É muita gente, hein? Nos dias de folia, as repúblicas federais, que abrigam os estudantes, são locais muito procurados por quem precisa de hospedagem. A prática se tornou uma das formas dos estudantes obter renda para fazer as reformas nos antigos casarões. Mas a cobrança de tarifas dos turistas é motivo de discussão entre universitários, representantes da Associação Brasileira da Indústria Hoteleira e também o Ministério Público. Veja mais, entenda melhor, na reportagem da TV UFOP. Essas imagens divulgadas pelos moradores da República Canaã mostram o dia a dia das reformas. Foram investidos cerca de 60 mil reais para reparos em 7 quartos, 4 banheiros, cozinha, área de lazer e porão. As melhorias na casa quase bicentenária foram feitas com o dinheiro arrecadado em eventos organizados pelos moradores e com as doações de ex-alunos da UFOP. O carnaval é a festa mais lucrativa para os estudantes. Sem o dinheiro do carnaval é completamente impossível da gente fazer as reformas na casa, porque a casa ela tem uma arquitetura muito antiga e a gente tem que preservar o que o IFAM pede, né, para preservar a casa. E daí são custos muito altos para manter da forma como é a casa, né? O Carnaval de Ouro Preto é um dos mais tradicionais do Brasil. Neste ano são esperados 75 mil turistas. A primeira decisão de proibir a hospedagem mediante pagamento foi a pedido de representantes da Associação Brasileira da Indústria Hoteleira.
Eles alegaram que as moradias estudantis ofereciam uma concorrência desleal. Igor destaca que a hospedagem nas repúblicas é voltada para os jovens que vêm a Ouro Preto para aproveitar as festas organizadas pelos estudantes. Já os turistas, que se hospedam em hotéis e pousadas, preferem conhecer a cidade e participar de blocos de rua. As pessoas que vão para os hotéis, eles procuram um outro tipo de folia, assim, diferente da nossa. Os nossos foliões são pessoas de faixa etária de até 23 anos, 19, 23 anos ali, que não formaram ainda, não tem emprego e vêm procurando mais, tipo assim, festa e os blocos mesmo, né? Os de hotéis é mais bloco de rua ali, conhecer Ouro Preto, pelo carnaval que Ouro Preto já ofereceu para esse tipo de turista já. Né? O juiz, ele deu uma liminar, né, sem escutar a universidade, apenas com base no que os hotéis alegaram, deu uma liminar proibindo. É, nós então fomos ao juiz, ao mesmo juiz, mostramos para ele que a universidade controla essas casas, sabe exatamente o que acontece. A gente mostrou para o juiz que todo o valor que é arrecadado com esse carnaval é revertido na manutenção da república, no casario, principalmente o casario histórico. Mostramos para ele que ninguém tem lucro com isso, né? A universidade, na verdade, é que tem lucro, porque não precisa gastar dinheiro com essas repúblicas, usa o dinheiro em ensino, pesquisa e extensão. É, e o juiz, então, entendeu a dinâmica, entendeu que é um procedimento, um projeto cultural, né, visa a manutenção da universidade, manutenção do casario e o carnaval estudantil de Ouro Preto, que é uma tradição que tem que ser mantida. No total, o lucro do período chega a R$ 400 mil. Esse dinheiro deve ser investido na estrutura das 59 repúblicas federais. A prestação de contas ela é feita anualmente pelas repúblicas federais, ela é desenvolvida junto com a Universidade Federal de Ouro Preto e, após ser realizada, ela é passada para uma auditoria interna do UFOP que analisa todas essas prestações, posteriormente enviando para o Ministério Público. Então, sim, é um documento muito importante que vem sendo desenvolvido pelas repúblicas regularmente, todos os anos, para comprovar realmente como vem sendo feito o carnaval e como esse dinheiro arrecadado está sendo gasto. O Ministério Público exige uma análise mais rigorosa das prestações de contas apresentadas pelas repúblicas. Ficou decidido também que, após o carnaval de 2014, o modelo seguido nos últimos anos será reavaliado. O objetivo é definir se pode ser adotado como política permanente ou se existem falhas e a necessidade de ser revisto. Muito bem, vamos agora para as nossas dicas em parceria com o site Catraca Livre. O destaque de hoje vem do Vale do Anhangabaú, uma carreta que promove a saúde da população, realizará exames nas áreas de urologia, dermatologia, cardiologia, ultrassonografia e oftalmologia. O veículo conta com um centro cirúrgico completo, sala de recuperação e sala de pré-anestesia. O projeto, chamado de Hora Certa Móvel, atende de segunda a sexta-feira, das 7 horas às 20 horas e aos sábados, anote aí, das 8 horas às 18 horas, por meio de unidades móveis já instaladas desde agosto nas zonas leste, norte e sul da capital. O programa já reduziu a fila por exames entre 80% e 90%, isso de acordo com dados da Secretaria Municipal de Saúde. Mais informações no site do Catraca Livre, o catracalivre.com.br, e no site do Futura, o futura.org.br. Chegamos ao final, participaram dessa edição a equipe da TV UFOP de Ouro Preto, Minas Gerais, a nossa equipe aqui do Rio de Janeiro. Obrigado pela sua companhia. Até amanhã, hein? Eu te espero. Tchau, tchau.